So, Amida Morrison Garoli, Kedo Dadu, Tattoo Artist. Bom, amigo começar com Cheche Danha. Bani casa que meia, amigo brother. Brother, beza breca, vai dar em dois aí, beza. Amigo beza da pinta, home, pinta, bani casa, pinta, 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 pinta. Um dia ele vai vir durar, não? Bisa, amigo, sei, ó, que digo, um monte de começa, sabe, menê? Começa a breca assim, não? Dor, que me durar, me durar, basta. Alto cabo dele, a folha de pinta, meia, não? Um dia, um ano de binha, digo, me com, um treino pra mim, que tá ali, me com, a mim, teste, breca, conta, vai. So, eu sou pro meu, é um bai, basta bom, bro, é meia fixa, não? Direto, não, digo, digo. O dinamias, e me saca assim, bam. O AIB começa a bastar aqui. Dia me começa a prometer em camber, que gosto, que mandi, é quieto, porque mandi em camber, que me dru, eu cago, que me dru, me mês. Em que tá baixo de uma cama, em que de me camber, por. Tita dinam mês, só começa a comer. Trauma, te dando que se ampo de mana, te dando que se ampo de mana, que banda, que na, e qualquer tá um, te vira um sai ali, mamma, e qualquer mesmo coisa assim, bam. Conhece um shop com. Não, pinta assim. Mas quando acontece na escola, pintamento, 40 escolas de pintamento. Pintamento se full domina, fez aquilo. Prometa tu. Um brother em banho de caminhas. Seguindo de meio de manhã aqui, Adão. Era duas estreias, que me animei de mim, em que Colômbia, que me andei. Estreia Cora Roma, da Alego e Ron. Com o paraquedas, que andei. Gane Prec Ron. Por isso, eu sou ensaio, me animei de aqui tampouco, não. Pero, Cheinan, me deu a experiência, não. Kiko da Kiko, que andei. Assim, na Cheinan, eu subi, vai, que andei. Quero subir, leva. A mim, me especificação da Black and Grey. Me dá o color também. Por black and grey da minha sala, me ponto mais alto, plus cover up. Black and grey da é da tua, que é de preto com branco, que é preto com sombra, do cover up da sala melhor, porque tá bom da tua. Que é de menina da tua, com uma tábua, na bíblia, que é meio que impossível com uma tábua. Com uma tábua, não. Um number, é que é preto, speckle build, que é minha. Speckle build, que é minha. Ora, muito para o ar, não tem spill, é também os nomes na direita, por aí para o ar, que é também o contrário. Eu tenho um nome com várias estrelas, mas também com várias flores, com tiger prints, leopard prints. Flor de color, que é o color de gelo que vai esconder, que é se eu conheci, eu estou com uma tábua qualquer mais leve. É tudo. Bom, para mim, eu tenho MC do Body Design. Para o Bruno, eu tenho um design, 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 eu tenho um MC do Body Design, não, que é tudo que eu amo, mano. Na minha nome, eu salvei uma ideia, na minha nome, como church. Que é gueto, que é normal, como se gueto ink, que é normal, pregna de gueto. Então, quando você vai, puta tudo de qualidade, eu compro, né? Pero, na minha nome, é nome, gueto tudo, na minha nome, é sempre que eu uso, de final, um style, que é minha, ainda bem cambia para nada do mundo. Que é tudo. Que me ande dor para me dizer pensando para internacional lá minha mas com essa que é do Curaçao porque não digo mais né chegou né estou me comecei de estou me dizendo acaba de 2002 na Bia Riba por de 2003 mas com coisa se é mais sério que me ande eu aí quando eu digo a mim tempo full né coque mas estou em baseball que me ande acaba aí full para que me ande só não drop out mas acaba me nem voltou ainda fambo eu comecei no voo drizzle por aí não é que eu comecei a cada pregmento meme Escolhe assim, me diz, eu pregmento, me diz que mais, e futuro da mais, era bem arranjado, me diz, não, pregmento, ori. Se, me caminho na minha, meu gosto, que me diz, ainda tá pregta aqui, tá? Que me diz, gosto, sou, que é transcurso de boca, eu lembro, beijo, assim, pode bem, adnego, não, que me diz. A walk, sim, que me diz, que me diz, me diz, nenhum problema, que me diz, ok, tá? Level on. Tu louco porque logra, sabe? Me botei um sonho, algo lá, que eu ainda que bravo. Se você sente que eu mesmo vou lograr, tem bom mesmo. Se você sente que eu vou ter de bem, vai pegar lá, eu ainda que bravo. Que mente, por isso eu sou de um caminho da botar ainda, na botar. Sabe, não é coisa, não é coisa malu. O futuro segura aí, não. Vou segurar o futuro. Por se abo de um padeiro, por isso eu sinto que eu vou ter de bem, por isso eu vou ter de bem, vai pegar.